Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados, Srs. Membros do Governo. Mais uma vez discutimos a isenção, o prolongamento da isenção de IVA relativamente à importação de dispositivos necessários ao combate à Covid-19. Tal como tem sido a nossa postura ao longo desta crise sanitária que enfrentamos, aprovaremos todas as medidas que permitam remover entraves à importação de bens necessários ao combate à Covid-19. Mas se é verdade que a fiscalidade não deve ser um entrave à grande missão que o país enfrenta, que é avançar rapidamente com o processo de vacinação, também é verdade que há outros obstáculos que deviam ser também superados. E desde a última vez que discutimos este tema, em fevereiro passado, o Governo insiste em não remover esses obstáculos. Falamos dos obstáculos que resultam da ganância e das falhas de compromisso das grandes farmacêuticas. Falamos dos obstáculos que resultam da autolimitação por parte do Governo aos contratos feitos pela União Europeia com as farmacêuticas que não têm capacidade de produção suficiente e não aceitam subcontratar a produção de vacinas, nem partilhar ou suspender as patentes. Mesmo quando países como a Alemanha, que aliás fazem parte do diretório de potências que manda na União Europeia, já recorrem a vacinas fora dos contratos da União Europeia, Portugal continua amarrado a esta estratégia desastrosa de Bruxelas na matéria das vacinas. É preciso garantir a diversificação da aquisição de vacinas para que os objetivos de vacinação sejam concretizados. E, mais uma vez, é preciso que, além destes obstáculos fiscais que agora são removidos, também esses outros obstáculos sejam ultrapassados para uma rápida vacinação de todos os portugueses e o combate à Covid-19, a fim de que se retome a normalidade na vida. E, Sr. Secretário de Estado, aquilo que o Governo faz com esta medida é aplicar a isenção de IVA a estes produtos antes de sair uma diretiva europeia. E faz muito bem porque, de facto, se isso é necessário, deve fazê-lo sem estar dependente da União Europeia. Agora, relativamente às moratórias, foi a proposta do PCP que foi aqui apresentada e foi aprovada pela Assembleia da República, aquilo que tem sido colocado como grande entrave é a ideia de que não há autorização por parte da Autoridade Bancária Europeia. E aquilo que eu gostaria de questionar o Governo é que diligências é que tomou também para garantir que são removidos também os obstáculos à aplicação desta medida, que é o prolongamento das moratórias, que é uma medida urgente perante o momento que vivemos atualmente e que, naturalmente, não resolve tudo. O que resolve tudo é conseguirmos a normalidade da vida para que as pessoas possam pagar as suas prestações e isso também com a vacinação é que pode avançar. Agora, a medida das moratórias precisa ter uma rápida resolução e gostaríamos de saber se o Governo nessa matéria está a tomar diligências no sentido de garantir que esta medida, quando for aprovada na sua versão final, possa ter, não ter nenhum obstáculo da parte da Comissão Europeia. Muito obrigado.